O rio nunca dorme. Mesmo à noite, quando tudo silencia, ele murmura, um sussurro grosso, úmido, antigo. Dizem que é o som das almas que ele engoliu pedindo para sair. No povoado do rio Araguaia, ninguém se atreve a ir ao porto depois das 10 da noite. Os mais velhos avisam com o cigarro aceso e o olhar perdido no escuro. Depois da última canoa, o rio não é mais rio, é espelho de alma. E nas madrugadas de lua cheia, esse espelho se abre. Rita, filha única de Dona Alzira, era bonita como a flor de Vitória Régia. Pele morena, cabelos longos e um olhar de quem via mais do que devia. Ela cresceu ouvindo as histórias do rio, mas nunca acreditou de verdade. Boto! Isso é coisa para assustar menino, ela dizia. Rita trabalhava na venda do vilarejo, sorrindo pouco, mas quando sorria, o povo dizia que até o rio fazia curva só para olhar. Foi numa noite de festa de Santo Antônio que ele apareceu. A lua estava alta, o povo dançava animado na praça, a sanfona rasgava o ar quente. E então surgiu um homem, alto, elegante, vestido de branco dos pés à cabeça. Usava um chapéu grande, tinha um sorriso manso e uma voz macia como o canto da seringueira. "Me concede uma dança, moça?" ele perguntou. Rita sentiu um arrepio subir pela espinha. Os olhos dele eram profundos, quase prateados. A pele era fria como a água do rio. Eles dançaram até o mundo ao redor desaparecer. Ninguém soube de onde o homem veio, ninguém o viu chegar de barco nem partir. E quando a festa acabou, Rita também desapareceu. 3 dias depois, encontraram a canoa dela encostada num tronco, flutuando no meio do igarapé. Dentro, apenas o chinelo e um lenço branco. A água tinha um cheiro doce, forte, como flor apodrecida. Dona Alzira chorava sem consolo, mas o povo sussurrava. O boto levou. Quem dança com um homem de chapéu branco não volta mais. Só que 2 meses depois, Rita voltou. Ela voltou calada, com os olhos fundos e a barriga crescendo. Diziam que estava doente, mas as parteiras sabiam a verdade. Aquele filho era do rio. As noites no vilarejo ficaram diferentes. Quando Rita dormia, o vento soprava de um jeito estranho. O telhado gemia, a água batia nas margens e, às vezes, um canto distante subia da beira do rio. "Rita!" A voz vinha doce, como um convite para dançar de novo, mas carregava uma tristeza profunda, como se o próprio rio também sofresse. A criança nasceu numa noite de temporal. Relâmpagos rasgavam o céu. O rio subia como se quisesse entrar pela janela. Dona Alzira segurava a filha, rezando, enquanto o vento uivava nomes que não existiam. Quando o bebê nasceu, o choro não era de humano. Era um som agudo, úmido, uma mistura de riso e lamento. Os olhos da criança eram cinzentos, redondos demais. E quando um trovão iluminou o quarto, Rita gritou. Ele veio buscar. Pelas frestas da parede escorreu água. E dentro dela algo se movia, uma sombra esguia, serpenteando até tocar o berço. Dona Alzira tentou segurar o neto, mas a água o engoliu. O bebê sumiu, e no chão ficou apenas o pano branco, molhado e frio. Depois daquela noite, Rita nunca mais falou. Passava os dias sentada à beira do rio, olhando o reflexo da lua, murmurando baixinho. Dona Alzira dizia que ela conversava com o filho, lá do fundo. O povo parou de pescar à noite. Diziam que às vezes viam uma sombra rosa nadando sob as canoas e que se alguém olhasse demais, o rio devolvia o olhar com olhos humanos. Rita morreu jovem, de cabelo branco e um sorriso estranho no rosto. Enterraram-na perto da margem, e o rio, naquela noite, subiu mais do que nunca, cobrindo o túmulo até o amanhecer. Anos se passaram, e os desaparecimentos começaram de novo. Moças novas, lavadeiras, filhas de pescadores, todas sumiam após as festas, todas vistas pela última vez dançando com um homem bonito, vestido de branco.
O padre tentava dar uma explicação, mas ninguém ousava dizer o nome. As mães trancavam as filhas em casa, mas de madrugada ouviam o som de uma flauta vindo do porto. E quem escutava sentia o corpo querer andar sozinho, como se o coração tivesse sido chamado por algo muito antigo. Uma noite, Luciana, neta de Dona Alzira, ouviu o som. Estava deitada, a janela aberta, o rio brilhando lá fora. O canto era suave, doce, como um pedido. Luciana... Ela se levantou hipnotizada. A água parecia chamá-la. Desceu até o porto, onde a lua se refletia como um olho no espelho d'água. E ele estava lá, o homem de branco. O mesmo sorriso, o mesmo olhar. Te esperava, disse ele, estendendo a mão. Luciana tremia. Queria correr, mas os pés não obedeciam. O rio atrás dele se movia, pulsava, respirava. Quem é você? Ela sussurrou. Sou o que o amor faz com o medo. E o que quer de mim? Que volte para casa. O toque dele era frio. Quando encostou nela, o chão sumiu. Luciana gritou, mas o som se perdeu nas águas. Na manhã seguinte, o povo achou apenas o vestido dela preso num galho. O rio estava calado, fundo, espesso. Dona Alzira, já velha e quase cega, desceu até a beira e gritou para o vento. Devolve minhas meninas! O rio respondeu com uma onda suave. E por um instante todos viram. Uma forma rosada, meio homem, meio boto, emergindo à distância, segurando algo nos braços que parecia uma moça dormindo. Depois, mergulhou e nunca mais foi visto. Desde então, ninguém mais casa em São Raimundo. As moças crescem com medo de sorrir. As mães queimam flores brancas antes das festas, para afastar o encanto. Mas, de vez em quando, à beira do rio, alguém ouve uma flauta distante. E o vento traz o mesmo canto baixo, arrastado, doce e cruel. O rio é pai, o rio é cama, quem o ama nunca volta. As águas brilham com um leve tom rosado, e as margens, onde antes havia pegadas, amanhecem lisas, como se o rio tivesse lambido o chão. Há quem diga que o rio tem um filho, um homem que caminha entre as vilas, vendendo perfumes e fitas, sempre de branco, sempre sorrindo. As mulheres o olham fascinadas. Os homens o evitam. Ninguém sabe de onde ele vem. Mas os mais velhos, quando o veem, fazem o sinal da cruz e sussurram. É o filho do boto, o sangue encantado. E ele passa calmo, deixando atrás de si um rastro de cheiro doce e o som distante de água pingando, como um coração batendo no fundo do rio. Hoje, os turistas tiram fotos, falam do folclore, riem das histórias. Mas os ribeirinhos ainda sabem que o rio é vivo e que o amor do boto não é amor, é possessão, que o encanto é ferida e o desejo é correnteza. Quando a lua cheia se reflete no espelho d'água, há quem veja duas silhuetas dançando sob o brilho rosado, abraçados dentro da água, girando devagar, como se o tempo tivesse parado. E então o rio volta a murmurar, e o som parece um aviso. Quem escuta o canto não volta para a terra. O boto cor-de-rosa é o mais belo dos demônios. Ele não morde, não rasga, ele encanta. Seduz o coração antes de devorar a alma. O povo aprendeu a temer o que é bonito demais. E por isso, nas margens do Amazonas, quando o luar se derrama nas águas, todos se trancam em casa, tapam os ouvidos e rezam. Mas o canto ainda passa, suave, irresistível, como se o próprio amor viesse pedir mais uma dança. Sou o homem do rio, o espelho do céu, o beijo que afoga, o amor que mata devagar. E o rio de novo sorri, porque o rio nunca dorme. Ele apenas espera a próxima moça ouvir seu nome nas águas. Obrigado por nos acompanhar nessa jornada pelas águas misteriosas da Amazônia. Se você gostou dessa história, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder os próximos contos. Até a próxima.